aqui em Leiria, no centro de Portugal, nós vamos visitar um museu de um grande clube de Portugal. Esse clube que revelou o maior astro do futebol português de todos os tempos. Venha conferir conosco. Afinal, assim é Portugal. Quando tu me vires no futebol, estarei no campo, cabeça ao sol, avançar pé ante pé para uma bola que está à espera de um ponto. Eu vou mostrar para você este museu de um dos grandes clubes de Portugal. Este museu que tem na sua história muitos brasileiros que aqui passaram através do futebol. Este clube, que é o único no mundo que tem dois museus, um em Lisboa e outro aqui em Leiria. E nós vamos conversar com esse apaixonado que é o fundador. Olá, viva! Bem-vindos. É uma honra recebê-los neste espaço, bem leonino, bem sportinguista, onde impera uma cultura muito genuína, que é aquela que o Sporting Clube Portugal tem. Aqui começa a história do Sporting. É a história do Sporting Clube Portugal, um dos maiores clubes do mundo, na sua história. E aqui, portanto, temos aqui o Visconde de Alvalade, que foi principal mentor do nascimento do Sporting, que depois teve também em José Alvalade, o presidente que queria que o Sporting fosse como é, um dos maiores clubes da Europa, e agora já não é da Europa, é do mundo, porque Sporting é do mundo. O primeiro equipamento de Sporting foi branco, depois passou para Strompe, em homenagem a Francisco Strompe, que foi uma figura, é uma figura mítica de Sporting, porque além de ter sido um dos fundadores do Sporting, foi também atleta eclético, isto é, praticou várias modalidades. E em 1 de julho de 1938, quando ele tinha 38 anos de idade, pôs termo à vida suicidando-se debaixo de um comboio por problemas de saúde, e daí haver o equipamento de Strompe em homenagem a ele. A partir de 1926 é que apareceu equipamento listado, que é aquele que o Sporting usa mais agora, não é? Então, o nome do estádio José Alvalade é em homenagem ao seu fundador. Ao seu fundador, completamente. Aqui temos o estádio do Sporting em 1914 e aqui em 1947, e dali nasceu o atual estádio José de Alvalade. Sempre em Lisboa? Sempre em Lisboa, claro. Aqui, estes troféus, quero chamar a atenção para estes troféus, que é importante fazê-lo. É que o Sporting, neste momento, é o clube na Europa com mais troféus. Tem 25.600 troféus. Porquê? Por força do seu ecletismo. Porque um clube que tem o ecletismo que o Sporting tem, com 57 modalidades, possibilita-te quase todos os dias estar a conquistar troféus nas mais variadas vertentes. Isto são tudo troféus originais, porque há um intercâmbio entre o que nós temos aqui e o que o Sporting tem em Lisboa, e nestes contextos há uma permuta. Esta grande equipa de futebol do Sporting, nos anos 50, chama-se a célebre equipa de 5 violinos. Porquê? Era uma equipa fabulosa, em 8 anos ganharam 7 campeonatos. E porquê é que chama-se 5 violinos? Porque havia uma sintonia perfeita na maneira deles jogar, que pareciam violinos a tocar. Daí ser batizada pela equipa dos 5 violinos. Este quadro representa muito para mim, porque é da equipa dos violinos, em caricatura, autografado por todos. Que é uma peça única. Aqui está, esta era a famosa linha avançada, Jesus Correia, Vazes, Perteu, Travassos e Albano. O Travassos ofereceu-me aquele quadro a óleo, porque foi o primeiro futebolista português a jogar numa seleção da Europa, o que aconteceu em 13 de agosto de 55, quando a seleção da Europa ganhou a de Inglaterra 4-1. Aqui entramos na década de 60, em que o Sporting, além de ter conquistado várias taças de Portugal, ganhou também campeonatos nacionais, vários torneios a nível nacional e internacional, nomeadamente a Taça Teresa Herrera, que é dos torneios mais importantes de Espanha, onde o Sporting conquistou. Só lhe falta ganhar um, que é o troféu Ramón Garranza. Aliás, grandes clubes do Brasil já conquistaram não só a Taça Teresa Herrera, como também o troféu Ramón Garranza. Como, por exemplo, o clube de regatas Vasco da Gama. O Vasco da Gama, por exemplo. Há aqui um jogador que eu quero chamar a atenção, já faleceu há pouco tempo, que era o Pérez, que foi campeão na equipa de Sporting 69-70 e que jogou no Brasil e foi campeão no Brasil pelo Vasco da Gama.
Fernando Pérez. Aqui na década de 70, vamos entrar na década de 70, o Sporting foi campeão nacional. O Iazalde, que é aquele jogador que tem o troféu, era um jogador fabuloso argentino, marcou 46 golos nesse campeonato, que depois ganhou a Bota de Ouro, como melhor marcador da Europa, que depois foi ultrapassado pelo Messi, que marcou 50. Era um jogador fabuloso, numa equipa fabulosa que o Sporting tinha, onde também jogou um grande jogador, outro grande jogador do Brasil, chamado Dé. Era um jogador fabuloso. Depois passamos para aqui. Aqui é uma vertente medalhística, com medalhas conquistadas por atletas de Sporting nas mais diversas modalidades, com títulos nacionais e internacionais. Ainda a propósito de medalhas, tenho aqui outro setor que eu também gostava que vissem, que é esta parte medalhística aqui, que tem medalhas são medalhas todas de 1927, conquistadas por atletas do Sporting, desde a luta greco-romana, do basquetebol, do futebol, da pesca desportiva, da natação, do atletismo, uma coleção realmente espetacular. Outra grande equipa de Sporting que está ali, ganhou a Taça de Portugal em 1978, teve um dos maiores jogadores do mundo também, que era o Keita, que também jogou em França. E tinha também um defesa central brasileiro chamado Menezes, também foi campeão no Sporting. Em 81-82, o Sporting foi campeão, conquistou também a Taça de Portugal, e o treinador era inglês. Quero chamar a atenção para este painel, para o teu, o maior goleador de sempre. Porquê? Porque tem aqui os jogos todos que ele fez na carreira desportiva dele, com os golos todos que ele marcou nas diversas competições. Por isso é que ainda hoje é considerado o maior goleador de sempre. Aqui esta equipa de Sporting, que foi campeã em 73-74, é uma equipa realmente fabulosa. E dessa equipa fabulosa, o Sporting para mim tinha dois jogadores estrangeiros fabulosos, que era o Héctor Iazalde e era o Dé, que era um jogador fantástico. Só para ver jogar o Dé valia a pena ir ver os jogos de Sporting, porque ele contagiava pela alegria dele e depois pelo brilhantismo das jogadas dele. Era uma coisa estrondosa. O Dé está na história do Sporting Clube Portugal. Foi pena, foi uma passagem muito pequena. Não me lembro concreto e objetivamente o que é que aconteceu. Ficámos com muita pena, porque realmente era um jogador de uma enormíssima qualidade, e eu sinto muito orgulho de o Dé ter passado pelo Sporting, ter sido campeão nacional. O apelido dele é Dé o Aranha, que ele vivia sempre fazendo os golos e indo para as redes, e agora é um dos grandes comentaristas no Brasil. Olha que ele tenha o mesmo sucesso que teve na vertente desportiva. E essa linda canoa toda adesivada com a bandeira de Portugal? Esta canoa para mim tem um significado, aliás, tudo que está aqui, não há uma peça, não há um objeto que eu não tenha tocado, porque está aqui a minha vida toda neste museu, que comecei a fazê-lo aos 12 anos e continuo sempre com a mesma paixão renovada ao Sporting Clube Portugal. Porque as pessoas, infelizmente, não têm paixão aos clubes, as pessoas têm paixão ao futebol, o que é triste. Eu tenho paixão ao Sporting Clube Portugal em tudo aquilo que é o seu todo. É fantástico, é um clube fabuloso. Esta canoa tem um significado muito importante para mim, porque me foi oferecida pelo um campeão do mundo e europeu, que é o Emanuel Silva, que veio aqui ao museu, ficou deslumbrado com o que encontrou aqui. Fizemos depois aqui uma cerimónia com a direção do Sporting, onde ele ofereceu esta canoa aqui para o museu. Foi campeão da Europa, foi campeão do mundo, ainda continua a praticar e com muitas vitórias. Parabéns, e a gente vê a sua paixão em falar do Sporting, em ter fundado este museu, que depois de algum tempo o clube do Sporting reconheceu e automaticamente também se faz presente com a administração do Sporting, que nós vamos falar para vocês no próximo bloco. Assim é Portugal, visitando
o espetacular Museu do Sporting aqui em Leiria, fundado por esse apaixonado por esse clube.